día lindo. ¿Ah? ¿Mm? Me mandei. Hoje tem o tour da fazenda, maravilha. Sim. Hoje tem. Até já. Bom e dia. Aí? Tá embaçada a câmera. É. Seus olhos estão sujos. Quem fala isso? Deixa eu ver se tá bom. Agora foi, vai. Bom dia. Bom dia. Acabamos de acordar. Hoje dormimos bem, hein? 8h30. Dormimos bastante. Bom, desde agora as 10. Nós vamos tomar um cafezinho da manhã que a Mara preparou pra gente. E depois fazer a trilha. Trilha. Aqui são 5 cachoeiras, né? 5. São 5 cachoeiras aqui na Fazenda Maravilha. E depois a gente faz um tour também da fazenda, beleza? Vamos lá comer. Vamos lá comer. Bora. Galera, aqui é a Fazenda Maravilha, então essa é a parte do camping, ó, onde você pode armar a barraca aqui numa área plana, tá? Pô, show de bola aqui, hein? E, ó, fica do lado da mata. Tudo isso aqui é Mata Atlântica aí, pessoal. Conta. Ali embaixo é onde fica o restaurante e a casa dela. E pra lá começa a trilha da cachoeira. Isso aí. Trilha? Já já, né? A gente vai subir para mostrar o chalé que tem ali em cima. Vou
Aqui é um pedacinho da Fazenda Maravilha. Linda, por sinal, né? Que paz, hein? Vamos mostrar lá o chalé? Ah. Esse é um futuro charazinho aí que a Marta está construindo para quem não quer acampar. Falta só finalizar a questão de água, essas coisas, mas está praticamente pronto já para usar. Agora sim, bora para a trilha. Começando a trilha da Fazenda Maravilha. Tem 5 quedas. Daí a gente mostra cada uma chegando lá, beleza? Nosso guia Eduardo, filho dela, crescido aqui. Até já. Boa.